Boas pessoal, boas a todos, bem-vindos a mais um vídeo de FIFA 21 aqui no canal. Pessoal, temos aqui packs para abrir, muitos packs. Mas antes de mais, peço a todos que deixem aqui em baixo aquele mega like, não subscrevam o canal se ainda não subscreveram. Juntem-se à família dos Marlies aqui no YouTube e também na Twitch, onde nós estamos em direto e em exclusivo neste momento, porque é lá que nós fazemos lives diariamente, ok? O link está aqui em baixo na descrição, passem por lá para ficarem atualizados com tudo. Entretanto, temos aqui packs para abrir. Pronto, já nem sei porque é que eu tenho aqui estes packs, mas de qualquer das formas tenho aqui estes packs e também tenho packs das rewards do Food Champions. E vamos também então abrir o 8-2 vezes 25 e também o 8-3, ok? Aqui os packs das trocas, vamos fazer isto, vamos submeter e vamos ver então se conseguimos tirar aqui um Foot Burder. Vamos abrir estes dois, o 8-3 mais e o 8-2 mais, ok? Bem, vamos lá então começar aqui com estes packs aqui. Natal, porque o Natal é o tal. Vamos já aqui para o primeiro pack. Vamos lá ver então o que é que a EA tem reservado aqui para o Marlies. Ok. Começámos muito bem, que basicamente nem telinha é. Ok. Éder Militão. Atenção. Uma carta que já foi muito boa no início do jogo. Agora, pronto. É o que é. Vamos lá ver o que é que vai ser aqui. Ok. Ok. Também tirámos aqui. Para amanhã se ganhar. Sabes quem que eu tirei? Tão mal que foi. Há que acreditar. Ora bem. Vamos lá ver então aqui agora este pack. O que é que vai? Ela vai sentar com o Mbappé. Olha, não está mal, não está mal, nada mal, nada mal, nada mal. Sacaste um Icon? Está mal, aqui um Icon. Um Gattuso Moment, chat. Gattuso Moment. Que bem que me pareceu que aquilo tinha brilhado, né? Branco. Acho que ainda aqui na dúvida. Gattuso Moment, ok, ok. Podia ser aqui uma carta mesmo top da galáxia, mas tem um Gattuso, né? Um Gattuso GG, é sempre bom tirar um Icon. Né? Atenção, agora estamos a jogar com o Wright. A partir daqui, né? Gattuso, ok, aceito, e aí gosto. Gattuso Moments, vai dar para experimentar, ok. Atenção, que estamos a falar aqui de um Gattuso que tem uma carreira top. Isso é para não pego. Ah, ui, olha, um pego, mano, olha lá este. Ah, era entrei. Tá bem, né? Gattuso, entrei. Tá bem. Eu já tinha uma fase do jogo que agora é experimentar. Olha, agora nem vi, o que é que é? Estava só aqui a parar a música. Gomes. Ok. E não foi o Luís Bento que deu o timeout, digo já. Quem dá de timeout somente para o Luís Bento? O Luís Bento não sabe dar timeouts. Entretanto, vamos então aqui para os packs dos Rivals, ok? Ainda temos do Food Champions também. Mas já vamos aí. Primeiro vamos aqui para os packs do Food Champions, onde eu vou escolher então aqui os packs untradables. Vamos apostar na quantidade em vez da qualidade, por assim dizer. Pode ser que saia outro Gattuso Moment e que não dê para vender e que dê para fazer uma venda rápida, né? Aquela venda rápida fantástica. Portanto, olha, é o que é. Vamos agora aqui abrir estes 8 packs. Os packs. A pack do Premium Jumbo. Ui, MCO 8-3 Odegaard. Ok, ainda mas já tinha. Montage da tal. Não, mano, o que é isto? Libertadores. Lindelof, ok. Estás falido. Ok. Nada de espetacular, né? Mas um Icon Moments é sempre bonito de se ter na equipe. É o que é? Gaspaí, 1, 2, 3, bem-vindo. Luís Bento, levaste com um pau. Vamos lá ver. O que é que vai calhar?
Ah, que não brilhou. Inglês, Pell! Gamesão aqui a aparecer. Quem é que apostou sim? Quem é que apostou sim? Caranças, Gamesão aqui a aparecer. Ok, ok. Bom fodder, né? Não sei se tenho o Kane. Espero bem que não tenha. Porque se tiver, entra, de certeza. Acabaste com a minha aposta logo no primeiro, né? Foi no segundo. Mas Moreira. Ok, o Kane não é repetido, portanto está-se bem. Gosto. Eu tinha um Kane, pelo visto entregaram mais da cena. Ok. Neste primeiro não foi. Já está, é bom, não vai te ver. Já está, é muito bom. Super certo. Ah, sim. Já está, é bom. Gosto de Vieta. Aliás, eu tenho Vieta. Tá? Bora lá, Izinha. Só que não. Portanto, Sané apareceu outra vez. Que tristeza. Vamos abrir aqui as cores do Foot Champions. Bora lá. Deu ouro 1. Atenção, esta semana. Com uma equipa que já não está entre nós, mas pronto, é a vida. Temos ali duas picks, dois packs também de 100 com 50 capas. Pode ser que saia aqui qualquer coisa. Já foi. Vamos lá ver o que é que irá sair aqui. E tiramos um Icon. Iconé. Top. Que maravilha. Não sei. Ai, meu Deus. Este aqui, 3, 4. Este é 4, 3. Ah, ok, tá. Portanto, não saiu, não venceu, né? Já foi, vamos lá ver o que é que... Ui, epa, caraças. E não saiu agora, não saiu, já viram? Wings. Mas, temos aqui Wings. Portanto, não venceu, não saiu o Icon. Mans, Inks. Meu Deus, vizinha, por favor. Sim, mil. Vizinha, não te esqueças de mim. Ai, poderia ser. O que é isto? Ah, poderia ser. E saiu aqui um 8-7. Eu tinha metido o quê na aposta? Meti um 8-7, não foi? Portanto, exatamente. Sim, venceu. Venceu, sim. Vamos. Sim, venceu logo no primeiro. Esta aposta só era para este pack, portanto. Quem apostou no sim foi uma aposta com cabeça, tronco e membros. Olha o homem outra vez aqui! Caraças! Vamos ver. Será? Mano, não brilha. Como é que é possível? Ah, mano. Ai, mano do céu! Ai, mano do céu! Ok. Ui. Uhum. Ai, que ainda vi ali. Ai, podia ser. Não irá jogar. Vamos ver quem. E agora sim! Isto há uns tempos era incrível. Atenção, isto há uns tempos era tipo. Ui. Para lá de incrível. Ah, mas já mais qualquer dos lados. Esse gajo é titular na tua equipa, hoje em dia. É, hoje em dia este... Ah, se calhar, depois paladinho... Tragédia. Se vierem dois guarda-redes, vai ser uma tragédia grega. Pá, eu estou a entregar aqui... Nada de especial, basicamente. Um Icon, que poderia até jogar, bem faladinho. Um André, mas de resto, nenhum deles calça de certeza absoluta à elítica sintética. Não? Vamos lá, então, submeter isto. 8-6 mais, atenção. Vamos ver se finalmente tiramos aqui alguma coisa. E ainda por cima nesta altura que estou mesmo a precisar. Não vou negar. Bora. 3, 2, 1. Já foi. Ganha. Como é que é possível, mano? O que é isto, mano? Mano, não, o que é isso? Dois guarda-redes! Mano! Dois guarda-redes! Vai, com 150 mil pontos, praticamente. Eu ficava com 150 mil pontos. Mano, que tragédia. Eu estou-me a rir porque, né? Já estou habituado a isto.
Ah, não, não, oh, oh, Luís, Olha, melhor ainda, Pacheco nos Marlins. O quê? Fez uma play at peak. Bem, já está aí a tocar a porta. Quem quiser apostar, aí, mano, estou a cagar forte, não. Depois sai um puto perda e vocês vão estar a chorar. Ai, gente, não me obriguem a apostar. Está tudo aí no não. Não me obriguem a apostar. Está tudo a votar no não. Depois vai ver aí, tipo, quem apostou no sim vai ficar rico. Eu estou já a garantir que vai. Vamos lá então. Ricardo está a garantir que vai. Vamos. 3, 2, 1. Ricardo acertou na cena dos guarda-redes. Atenção. 3, 2, 1 já foi. Vamos. Bora. Sem spoiler. Vamos. Ok. Tirámos o alar, mano! Tirámos o alar! Tirámos o alar! Vamos! Vamos! Respeitem a história do alar aqui nos Marlas! Mano, eu até me esqueci do alar, eu vi Francisco. Mano, viram? Viram? E pode vir mais! Tirámos o alar e pode vir mais! Pode vir mais um! Está aí! Carta boa. Bora. Está top essa carta. Vale quase melhor, não? Vale. Bem, vamos ver quem vem atrás. Ok. Está mal. Nada mal mesmo. Nada mal. Aqui um uniforme. Okay, depois um 8, 9. Mas estás a ver, tens 6 repetidos. Tens 6 repetidos, já podes usar. É, temos aqui 6. Usar um. O que é que eu faço com isto? Em 8-3. Faz 8-3. Melhorias 8-3. Ok. Um Didi aqui por o Odegaard, ok. Pá, está assim, está assim. Fica feito assim, fechamos assim. Está bem. Está bem, está bem. É, ok. Depois do Olar, vamos ver agora o que é que a EA tem então reservado aqui para o Marlins, basicamente. Saco está feito, não podem criticar. Ah, Marlins, tu nunca fazes os sacos. Vamos fazer este último, já está. Falta só então abrir, vamos por aqui uma aposta. Se calhar ele nunca leva saco. Dizem, vá lá, não deixe. Não deixe um spoiler, não deixe spoiler. Seja um BAP. Seja um BAP. Credo, mano. Credo. Dá-lo, é bem. Credo. Bem. Dá-lo. Se queres, vale por quanto? Não, é W, né? A partir do momento que não houver, é W. Não, é W. É W porque não sigo o Helvetio. Nem quanto aos traumas que eu tenho com o Helvetio. Pelo menos não é o defesa direito. É defesa esquerda. Yeah. Há diferença entre o defesa direito e o defesa esquerda. Ah, já tenho 5. Já temos 5 put perdas. O Gattuso foi num pack bem aleatório, sinceramente. Bem, vamos submeter e abrir então aqui este pack 83 mais 25. Há bocado tirámos o OR. Agora vamos ver então o que é que vamos tirar. Okay? As trocas já compensam. A verdade é essa. Anda lá, Iazinha. Ok, ok. Ah, estás a brincar, mano. Ah, estás a brincar. Como é que é possível? Como é que é possível, outro? Oh, meu Deus, e não dá para vender, mano. Mano do céu, esta ideia é tão troll, mano. Não, mano. Tu não fizeste isso, ai. Como? Mano, agora fiquei com dois, mano. Agora vou ficar com um atal puto merda aí como fora, mano. Mas não vou lá, já tenho 8-6. Ai, meu Deus, mano. Esta EA é tão troll, mano. Como é que é possível? Não, isto é troll puro, mano. Como é que é possível? Ai. São 25 jogadores, acredita. Ah, mano do céu. Ai, por favor. Ai, amor. Ah, que troco é este? Que troco é este? Isto não é, portanto.
Bem, bora lá então, 3, 2, 1. Já foi, chefe. Vamos. Ok, ok. Temos aqui uma bolinha interessante. Um bom fodder, né? Morata. Álvaro Morata, atenção. Bem, que é obrigatório, né? Confirmar, Morata no clube. E agora sim, 3, 2, 1. Já está. Quemzão, chefe. Quemzão. Não está nada mal. Não está nada mal. Quemzão. Pronto, olha, mais um. Escondido. Ah, sinceramente também não era a cena, mas pronto, vamos lá ver. Diogo Jota, estás aqui? Não. Não há nenhum dos meus e também só há lixo, né? Está bem, está bem, tá. Vamos escolher, vamos para o próximo. Vamos por aqui mais uma aposta. Já foi. Portanto, já, vamos escolher este. Foi incrível, foi incrível. Confesso que foi incrível. Estas foram as minhas duas picks incríveis, ok. Bora lá, 3, 2, 1. Já está, já foi. Já foi. Já está. Já foi. Para o mestre. Ah, porra. Ah. Ih, mano do céu. Isto agora, né? É pá. Fiquei contente, fiquei contente. Fiquei contente só por um motivo, mano. Aí, porra, quando vi agora aquela bandeira de história. Aí, mano. Eu vi tanto ali o Alvedi a aparecer. É bom super, sabe? Tipo, não podia ser porque é all-cut, né? Mas... Oh. E aí, tem para nos dar. A ver se nos dá aqui um bom foda. 3, 2, 1. Já foi. E bugou. Aí, bora. Nem o Bonu. É que nem o Bonu vejo. Aí, mano. Isto é muito mal. Ok. Ok. Tá bem, o que é que eu escolho? Nem sei. Se tivesse vindo aqui o Bono, era fácil. Está bem, pronto, olha. Eu vou escolher este menino, ok? O Trossard. Será que é assim que se diz? Penso que sim. Bora lá então. Vamos já aqui para esta. Será que vem outra vez deste menino? Será? 3, 2, 1? Já foi. Agora aparece o homem, né? Agora sim. Agora aparece aqui o Bonu, incrível. Mas eu vou escolher o Bonu só por causa disso, ok? Só por causa disso, porque pá, tem história. Tem história aqui no clube e vamos respeitar então a história. Uma tele, né? Olha. O que é isto, mano? Ah, isto é da Champions. É, glass. Olha, mas conta, né? Acho que é 8-5 o homem. É 8-5. Temos aqui então o sim a vencer com o Golassi 8-5, né? Corre o Golassi. Investi em Golassi. Tá bem, né? Portanto, acho que sim, Manel. Acho que sim. Vê lá te. Deixa-me dar aqui um reload. A seguir. O que é isto? What the fuck? Mano, what? Ah. Bonucci, ok. Olha a Nuga, grande Nuga. Ok, tiramos aqui o Bonucci, não estava à espera desta, não estava, confesso que não estava. Acho que é um bocado à toa. Tá bem. Bonucci, gosto, 1.85. Dá para vender? Okay. Não dá para vender. Faço já os 12 golos e as assistências. Assistões. Não sei. Isto até é aleijo aos olhos. Inglês, ME. Olha, tu disseste os olhos. Aleijo aos olhos. Mano, eu pensava que era o Casper, mano. Isso é isto. É um informe. Ah. Mas, deixa-me perguntar se tu disseste que aleija os olhos. Certas coisas é ignorar, sim. Pois já fui. Nada de jeito. Ah, outra vez. Ah, outra vez, mano. Opa, oi, oi. Sim, né? Torna-se chato.
torna-se chato, mesmo em forma lixo. Será que dá para vender? Não dá para vender, Iezinha. Ai, meu Deus, mano. Olha! Olha! Quem é este? Quem é que é este? Ui. Ah, é o... Olha, não está mal. Bom fodder, atenção. Quem caiu? Bom fodder. Soares, mano. Não, não, não está nada mal. Nada mal, nada mal. Mano, que mal. A telinha, inglês, PL. Quem será? Mano, outro informe, ai, que não presta para nada. Opa, mas tem para vender, mano. Eu vou ficar feio de informes de bosta. Estás a ver a quantidade de informes que estás a tirar. Agora imagina o pessoal todo a abrir packs. Não, mas... Aí estás a gozar, mano. Outra vez, mano. Vai ter que ser. Vai ter que ser aqui. Vamos para a música do Adolfer. É com a música dele. É com a música dele. É com a música dele. Mas já para a primeira. Para a primeira. Para a primeira. No meio está a virtude, mas eu vou ignorar isso. Vou abrir da direita. Bora. Futebarda. Mano! What? What? Graças, mano! Nem mito! Nem mito, chat! Vamos! Nem mito, porra! Vamos! Respeitem a história! Respeitem a história! Aqui é nem mito! Vamos! Claro! Não vou ignorar nem mito atrás, mano! Nem mito! Nem mito! Quem acredita sempre alcança, já dizia o profeta! Adolfera! Bem! Nem mito, chat! Nem mito! Tira print! Tem que ser pré-copos, porra, vou ignorar, mano! Pela primeira vez tiro um Neymar e depois ignoro? Não! Não consigo ser assim, mano, desculpa! Desculpa a todos! Pá, se Neymar, né? Minha história, mas... Cancelar. Luís Vento. Ah, não. Cancelar, mano. O que é isso? É o cabo, pronto. O que é isto? Tá bem, pronto. Olha, dá para o Renato, né? Dá para o Renato. Olha, not bad. 39. Já, dá para o Renato. 89. Agora vamos ver o que é que vem atrás, né? Convém também vir aqui mais jogadores com overall alto. Para entregar depois no Renato. Se vier o Renato. Não, atrás já não vem o futebol. Né? Não, já não vem, isso não vem. Ai ai, quem é que será? Dá lá, Izinho. Foders altos. Pode vir futebol, sim. Marla. Luís Bento. Ai. Que é isto, mano? Não pode! Oi! Ah! Futebol! Daí aquele contador vai mexer! Veio! E agora? Deixa eu ver a história do stream! Meus amigos! Está aqui! Sâmbia nos Marlas! Sâmbia! Tá bom! Aceito! Eu só queria um futebol! Vamos! Vamos, saiu! Por sei lá quantos packs saiu! Saiu! Yeah. Eu aceito o Sâmbia, eu aceito! Viste a chegar mais cedo, ruxaste! Uhul! Tá bom, mano! Tá bom, aceito! Aceito! Cantês dando a massa a voltar aos Marlas! Vamos! Aceito o Cantê! Eu gosto muito do Cantê! Eu gosto muito do Cantê! Bem, vamos lá então submeter isto. Estamos aqui a entregar 10 tokens. Vamos fazer o Intermedio Prime, porque depois devo fazer os packs dos... Ou melhor, submeter as trocas dos packs. Portanto, para ter fodas, ok? Poderemos ter SBCs interessantes, como um suposto Renato Sanches, Foot Birdie, e pode sair outra carta interessante. Por isso vamos escolher também os packs para ter depois então cartas para entregar em SBC. Bora lá então submeter isto. 10... jogadores que vão embora, 10 tokens, não é? Vamos então abrir aqui o nosso pack, atenção, volto a repetir, vai ser caçado, portanto... Ai, por favor, não. Ai, mano, tão mal. Right. Ai, que mal.
Ei, alright. Que mal, mano. Muito mal, muito mal. Inglaterra, não salvei a Inglaterra. Não me salvei a Inglaterra. Aí, mano, que mal. Achas que sabe que... Epá, João, eu sei que vai sair agora quando não te consigo dizer, não é? Bem, primeira pick destas quatro. Mais o informe. Desta vez até foi um bom informe, 8-4, ok. Dá jeito para os SVCs, ok. Verdade é essa. Bora, segunda pick. Ui, espera aí, Luís Bento. Olha aí, Luís Bento. Olha aí. Olha aí, um bom foda. Olha aí. Olha aí, já compensou. Eu não percebo porque é que ele diz, cara. Olha aí, Luís Bento. Bora. Ui, espera aí. Espera aí, que esta é boa. Espera aí. Eu vi o Benedito e já estava contente. Atenção. Não, yeah, não quero ser outra vez. Mas tirámos aqui uma bolinha grande. Areias, não sei o que é que fizeste, mas não fui eu. Eu digo, um futebol é como deve ser, atenção. Epá, e agora? Olha. Sancho. Olha. E agora? Sancho. Eu não. Sancho, não é? Eu escolhi o... Sancho vai continuar a pegs e é o mais barato. Ok, está bem. Ok, vou na explicação do Ricardo. O Ricardo percebe muito disto. Mas vou na explicação e fica mais bonito. Temos aqui uma carta laranja. Tá bom, gosto também. Também gosto. Isto é para fazer o Renato amanhã. É para fazer o Renato, é para fazer o Renato só com isto. É? Faço o Renato só com estas piques, é isso? Parece que aí é quer, não é? Tá bom. Ok. Começamos bem. Com o pé direito. Ok, boa carta. Muito bom. Yeah, o informe 8-7. Mano, what the fuck? Vou passar quantos assim? Boas, Miguel, boas. Toma, caraças! Toma! Eu avisei! Não era aquilo que eu queria. Ui. Não era bem isto que eu queria. Mas está aqui. Está aqui. E não foi o Gandhi. Não foi o Gandhi. Porra, está feito. Modric. Vamos. Pronto, e agora vou dizer que é caga, mano. Eu já abri mais de, sei lá, 50 piques, mano. E agora é caga. Ah, não interessa, mas não foi o Gunter. Era o Gunter e o... Como é que ele se chamava? É o outro. Ok. Já foi. Quem é que é bom, porra? Quem é que é bom? Quem é que é bom? Quem é que é bom? Não, mas isto não é a minha conta, mano. Não é a minha conta. Isto é entrada. Ah, Rodolfo. Ah, é. E agora, Ricardo? E agora, mano? Ok. Ainda não vimos aquilo que vem atrás, mano. Não é eu? Ah, pois, mano. Falem comigo. Falem aqui com o Marleyzão. Se quiserem... Se fizerem estas coisas, a tal, mano, a tal, é o tal. Examinado, ok? 84 físico, bem bom, mano. Aí, mano. Quem é que tem atrás? Aí eu tinha pensado no que tal, o lugar do Vicente. Para. Ah, ok, tu. Já foi. Okay. Então percebi. Assim faz minha frase agora. Mano, estás a gozar? Eu queria ir para esse gajo. Mano, primeiro o Atal, agora o de Atal. Ah, aquele Alvedo já faz parte do passado. E vai levar o segredo de quarto. Amanhã já leva. Mano, acho que aquele Alvedo, né, já faz parte do passado. Não.
Falem mal do Marlizão. Vamos. Mais um futebol, daí, bora. Viram? Marlizão, opa. E ainda não vimos aquilo que está atrás. Atenção, podemos tirar mais, que este é o 92, né? E agora está o outro atrás, mano. Vamos, se eu abrir, mano, estas mãozinhas fazem magia. Ricardo, achas que está aqui mais um atrás? Mas já não preciso de um quente. Ih, mano, com o quente atrás. Era épico. Uma dama ou um... Uma dama, mano. É. Estavas bem-vindo. Que mano. Quente é quente, é? Já tirámos já um bocado o Atal, agora o Modric. Mais o Diatá. E se? E ai, ai. Vamos ver. Ok, isto atrás. Ih, mano, não sei, mano.